sky, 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 sky. Jamaica, sky, sky, sky. Sky, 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 sky. Jamaica, sky, sky, sky. É isso aí, hoje nós vamos aprender a batida de ska no violão e também serve para guitarra, tá? Violão e guitarra para mim é bem a mesma coisa, o que muda é o timbre do instrumento aí, o que dá para fazer com um instrumento e com outro. Mas enfim, essa batida é uma batida bem interessante, a batida que antecede o reggae, na verdade o reggae é um filho do ska e vamos aprender essa batida que é bem interessante, bem alegre. Como eu disse em aula passada e falei na aula passada também, você tem que treinar o seu ouvido, tá? Pra ver como é que é a batida, como são os ataques, não importa se é pra baixo ou se é pra cima. Pra mim não tem essa diferença. Eu vou ensinar pra você do jeito que tá certo, do jeito que se toca, mas se você for canhoto, por exemplo, você vai ter dificuldade de tocar da mesma forma que eu toco, porque eu sou destro. Entendeu? Então escuta bem como é que é e tira a batida. O importante é que você esteja fazendo a batida. Então vamos ver como é que fica essa batida no violão? Bom, como a gente viu na aula passada, a batida do ska é bem facinho. A única coisa que vai mudar é o quê? É que o reggae, ele tem uma batida mais espaçada. Então você tem a bateria, né? Vamos tomar base na bateria. A bateria faz tu, tss, ta, tss, tu, tss, ta. E às vezes o baterista tocando o reggae faz tu, tss, ta. Ele dá duas marcações no bumbo e duas marcações no chimbal, dependendo do reggae, de como ele é tocado. O ska não. O ska ele é bem mais fácil, bem mais simples, né? Ele é tocado com um bumbo, uma batida de chimbal e uma caixa. Então, ele vai do bumbo, chimbal, caixa, depois chimbal, bumbo, chimbal, caixa, chimbal, bumbo, chimbal, caixa, chimbal, bumbo. Então, quando tá no bumbo e na caixa, não toca, é abafado. Ele é abafado, né? Você tá batendo, ele tem que bater abafado. Então, não importa se é pra baixo ou se é pra cima, bumbo e caixa é abafado. Então, tu. Aí você vai aumentando a velocidade disso. Então, como é que é? Eu fiz assim, eu fiz a batida pra baixo no bumbo. Lembra da última aula do reggae que a gente viu a mão esquerda? A mão esquerda tá trabalhando do mesmo jeito. Eu já vou mostrar pra você como é que fica a mão esquerda tocando, tocando aqui no, nas, na, nos trastes. Mas a corda, ela é abafada e é pressionada de novo. Então, na hora que você bate, seco e abafado, voltou, aperta. Voltou, abafou, voltou, apertou. Voltou, abafou. E aí a velocidade do ska é o que vai mandar. Existem três tipos de ska, que é o ska Wave 1, Wave 2, Wave 3. São estilos diferentes de ska. Na verdade, são ska do mais lento, do mais raiz, né? Mais roots, que seria um skazinho mais... Aí tem um outro ska que é o Wave 2, que seria mais ou menos assim. E aí a gente entra no Wave 3, que é uma parada mais pesada. O pessoal gosta de colocar bastante guitarra distorcida e faz o que nós chamamos de ska core, que é a mistura de ska com hardcore. E ficaria. E aí, os caras jogam uma guitarra um pouco mais distorcida. Vamos ver como é que fica o Wave 1 antes, então. Você acha que isso daqui é o ska... É um reggae, mas isso não é reggae, isso é ska. Ska é... O reggae seria... Ele tem um pouco mais de tempo. O ska não, o ska é um pouco mais curtinho. Então, ska Wave 2 seria...
Ska Wave 3. Ok? Agora vamos ver como é que fica a mão esquerda. Meu, a mão esquerda também não tem grilo, tá? É, como eu falei do reggae, a mão esquerda ela vai fazendo a batida e ela vai abrindo e fechando. Então, na hora que tem o chimbal, ela aperta. Na hora que vai o bumbo, a caixa, ele solta. Então, bumbo, né? Tu. Chimbal. Tss, aí solta no tá. Aí o chimbal de novo. Tss, aí o bumbo. Bum, solta. Chimbal de novo. Tss, caixa. Pá, solta. Aí bumbo. Chimbal de novo. Tss, solta no bumbo. Bum. Então. Bum, tss, velocidade, né? Você vai treinar só a velocidade. Aí você faz. Meu, treina bem devagarzinho. Faz esse devagarzinho. Parece que não tem nexo quando você faz isso, né? Né? Na bateria, na verdade, ficaria mais ou menos assim. 1 e 2 e 3 e 4. 1 e 2 e 3 e 4. Seria 1 seria o bumbo, o 2 seria a caixa, o 3 seria o bumbo e o 4 seria a caixa. E você toca, na verdade, só nos es. 1 e 2 e 3 e 4. 1 e 2 e 3 e 4. 1 e 2 e 3 e 4. Só assim. 2 e 3 e 4 e 1 e 2 e 3 e 4 e 1 e 2 e 3 e 4 e 1 e 2 e 3 e 4 e 1 e 2 e 3 e 4. Você também pode fazer uma sacadinha que eu acho bem legal no ska, que é fazer uma puxadinha assim para a nota que você vai tocar. Por exemplo, eu vou tocar o Dó, então eu dou uma puxadinha do Si pro Dó aqui, ó. Então, ó. Outra coisa que você pode fazer também é que como a gente toca só essas cordinhas aqui de baixo, você pode montar o acorde assim, ó. Na verdade, eu estou eliminando a pestana aqui, né, para fazer o Dó, e estou tocando meu dedinho aqui embaixo. Si menor, o acorde menor. Mas esses só servem para quais as pestanas são essa corda aqui, ó. Quando a gente monta a pestana, se você não sabe direitinho, assiste a minha aula de pestana lá que eu tô explicando isso. A gente usa como base essas duas cordas aqui, ó, a 5 e a 6, né? Então, a gente vai tirar só como base quando for essa nota, quando for notas aqui. Por exemplo, Si bemol, Si, Dó, Dó sustenido, Ré e assim vai. E se você for fazer com base nessa daqui também, dá para fazer um Fá, por exemplo. O Fá seria isso daqui, certo? Só que aí você faz uma pestaninha aqui embaixo, aqui, ó. Esse dedinho segura uma pestaninha aqui, ó. Tá? Então dá pra fazer. Mas eu acho, eu particularmente acho um pouco desconfortante. Faz o que você achar melhor, que você acha mais fácil pra você fazer. Depois você vai indo pros mais difíceis aí, pra você ficar bem ninja mesmo. E aí, aprendeu a fazer essa batida? Não? Não tem problema, tranquilo. Escreve aqui no comentário aqui, fala qual que é a sua dúvida. O que está te dificultando de você conseguir fazer essa batida? E conta também suas experiências. Aí de repente você está aprendendo, já está mandando bala. Fala aí nos comentários aí que eu vou ler e com certeza vou contribuir com um comentário também. E é isso aí, essa é a videoaula de hoje. Se você gostou, dá aquele like this, da hora aqui, um joinha. E compartilha com seus amigos aí o vídeo. Vamos espalhar a música por esse mundo inteiro. Quanto mais a gente aprender música, melhor para nós. Na próxima aula, eu vou dar uma aula específica sobre acordes com sétima. E por que usar esses acordes com sétima? Eu acho que agora, seguindo as videoaulas que eu tenho,
com certeza você já está conseguindo se virar um pouco sozinho, já pegando cifras na internet. Se não, pega a cifra, já vai tirando as músicas que você gosta, já junta com as batidas que você está aprendendo, escuta a batida para você aprender, tá? Então na próxima aula eu vou ensinar os acordes com sétima, que você que já toca e de repente está precisando dar uma melhorada, são acordes mais bonitos, são acordes que dão ênfase, dão uma preparação, e eu vou explicar por que desses acordes, tá? Então fica ligado, já se inscreve no canal para que você já receba as próximas videoaulas aí mesmo no seu perfil. Bom, se você ainda não assistiu as videoaulas de pestana, eu tô deixando aqui a videoaula de pestana de novo para você que ainda não assistiu a aula passada. E existe uma outra videoaula também que complementa essa, então tá tudo linkado, você vai ver que você vai acabar encontrando uma videoaula na outra. Por quê? Porque você precisa aprender a fazer pestana. É horrível bater um ska com um rézinho assim, ó. Fica horrível, tá? Então, para não acontecer esse tipo de problema, você tira a pestana aí primeiro e depois você aprende o resto. E é isso aí. Até a próxima aula. Falou, shalom, shalom.